Pessoal, antes de comentar essa polêmica, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Júlia, que foi apontada como namoradinha de Davi Luiz em meados de abril, quando exibiu em suas redes sociais um ingresso que havia ganhado para o jogo entre o Flamengo. O ticket indicava ser uma cortesia de Davi Luiz e internautas logo começaram a questionar o motivo do convite do jogador para a modelo do OnlyFans. Internautas comentaram no Twitter que o jogador foi pego de surpresa e outros afirmaram que o jogador se complicou após a publicação de Júlia. A modelo Júlia Kalsen, no entanto, decidiu abrir o jogo e contar sua versão da polêmica envolvendo o jogador do Flamengo, Davi Luiz. A loira contou que já havia saído com o atleta antes de ganhar um ingresso, no nome dele, para uma partida do rubro-negro no Maracanã. Apesar de já conhecer Davi, Júlia disse que não sabia que ele era casado e, por isso, publicou um registro do ingresso nas redes sociais. O que você acha? Será mesmo que eles tiveram algum caso? Deixe sua opinião aí nos comentários e até o próximo vídeo.